O vento uivava através do campo de batalha, um lamento fúnebre que arrepiava a alma. Gelo e neve cobriam o chão como um lençol branco, manchado aqui e ali pelo negro do sangue coagulado. Corpos congelados, guerreiros e monstros presos em poses grotescas, testemunhavam a fúria da batalha. Acima, o céu era um turbilhão de nuvens tempestuosas, ocultando o sol e lançando o mundo num crepúsculo eterno, uma noite sem fim. Ao longe, picos de gelo irregulares rasgavam o céu como dentes de dragão, testemunhas silenciosas da devastação. O ar, denso com o odor metálico da morte e impregnado pela magia negra, era de um frio que penetrava até os ossos, congelando a alma. O silêncio, pesado e absoluto, só era quebrado pelo assobio cortante do vento e pelo estalo sinistro do gelo. Era um silêncio que falava de uma destruição inimaginável, de uma vitória conquistada a um preço exorbitante. O mundo, outrora vibrante, jazia agora silencioso, à beira do abismo. Era o fim, ou pelo menos assim parecia. No coração daquela desolação, em meio à carnificina congelada, erguia-se um único guerreiro, o paladino, último bastião da luz num mundo à beira do abismo. Sua armadura, outrora resplandecente como o sol, estava agora lascada, marcada pelas batalhas e manchada com o sangue, seu e dos inimigos que havia enfrentado. Apoiado em sua espada, a lâmina de cristal pulsava com um brilho fraco, a única fonte de luz naquele reino de trevas. O paladino estava exausto. O peso de incontáveis batalhas, a dança constante com a morte, cobravam seu preço. Cada respiração era uma batalha em si, cada movimento uma vitória contra a exaustão que ameaçava consumi-lo. Mas ele não podia se dar ao luxo da rendição. Ele era a última esperança, a última chama de luz num mar de trevas. Erguendo a cabeça, seus olhos cansados percorreram o campo de batalha. Ele havia lutado bravamente contra as hordas do Rei da Noite, destruindo-as com fogo sagrado e aço abençoado. Mas, como um martelo que encontra uma bigorna inabalável, para cada inimigo abatido, outros dois pareciam surgir das sombras. E agora, ele enfrentava o próprio arquiteto daquela guerra, a fonte daquela praga de gelo e morte. O Rei da Noite. Uma figura que emanava poder terrível e uma beleza fria e cruel. Alto, esguio, com pele branca como a neve e olhos que queimavam como gelo sob o sol do meio-dia. Uma armadura de gelo negro, cada placa gravada com runas antigas que pareciam pulsar com poder profano, envolvia seu corpo. Em sua mão, uma espada longa de cristal de gelo, sua lâmina tão afiada e fria quanto o próprio inverno, prometia uma morte rápida e implacável. Uma aura de poder emanava do Rei da Noite, distorcendo o ar ao seu redor e congelando o chão sob seus pés. Ele era a personificação do inverno, um ser de puro frio e escuridão, um arauto do fim. Onde ele pisava, nada mais crescia, nem mesmo a esperança ousava florescer. O Rei da Noite encarou o paladino, um sorriso cruel se espalhando por seus lábios. Ele havia previsto aquela batalha, desejado aquele confronto. O paladino era o último obstáculo em seu caminho, a última pedra no caminho da dominação total, e o Rei da Noite pretendia saborear cada gota de sua vitória. A batalha começou num turbilhão de aço e gelo. O Rei da Noite se movia com uma velocidade sobrenatural, sua espada de gelo cortando o ar com um assobio agudo. O paladino, usando de reflexos forjados em 1000 batalhas, mal teve tempo de erguer sua própria espada para bloquear o ataque. O impacto sacudiu seus ossos, o frio da lâmina do Rei da Noite penetrando sua armadura como se fosse papel. E assim, sob o céu plúmbeo, iniciou-se uma dança mortal. O paladino lutava com a fúria de um leão encurralado, sua espada de cristal um borrão de luz contra da escuridão que ameaçava consumi-lo.
Mas o Rei da Noite era mais forte, mais rápido, como um fantasma de gelo dançando sobre um lago congelado. Cada golpe de sua espada era carregado de poder profano, uma promessa de morte e desespero. O paladino sentia suas forças diminuindo a cada instante. O frio do Rei da Noite penetrava suas defesas, congelando seu sangue, roubando sua força, como um vampiro se alimentando da energia vital de sua vítima. Ele sabia que não poderia vencer aquele duelo de espadas. Precisava encontrar outra maneira. O Rei da Noite riu. Um som frio e cruel que ecoou pelo campo de batalha silencioso, amplificado pelo silêncio da morte. Você não pode me derrotar, mortal, ele zombou, sua voz como o raspar de gelo em pedra. Eu sou o frio eterno, o fim de todas as coisas. Curve-se diante de mim e conheça o abraço gelado da morte. Mas o paladino, mesmo diante daquela ameaça, se recusou a ceder. Reuniu o que restava de suas forças, erguendo sua espada de cristal acima de sua cabeça. A lâmina brilhou com uma intensidade nunca antes vista, banhando o campo de batalha em uma luz dourada. Era como se o próprio sol tivesse descido à terra, desafiando a escuridão. O frio recuou, a escuridão tremeu. Eu não vou ceder. O paladino rosnou, sua voz rouca de esforço, mas firme em sua convicção. Ainda há esperança, ainda há luz. E com um último grito de desafio, um grito que ecoou pelas montanhas e pareceu desafiar os próprios céus, o paladino canalizou sua fé, sua esperança, sua própria força vital em sua espada. A lâmina explodiu com uma luz ofuscante, um farol de calor e poder contra a escuridão congelante. Era a luz que combatia as trevas, a esperança desafiando o desespero. O grito do Rei da Noite ecoou pelo campo de batalha, um grito de dor e fúria, enquanto a luz o engolfava por completo. O gelo que compunha sua armadura rachou e se estilhaçou, incapaz de suportar a pureza daquele ataque sagrado. Sua forma tremeu, sua própria essência parecendo se dissolver sob o ataque implacável. E então, com um último suspiro de vento gelado, o Rei da Noite se foi, evaporando como névoa ao amanhecer. Por um momento, o silêncio reinou absoluto. O paladino permaneceu de pé, sua espada ainda brilhando intensamente, o único ponto de luz naquele mundo de sombras. Ele havia vencido. O Rei da Noite, o arauto do fim, estava morto. Mas a vitória, como muitas vezes acontece, tinha um preço. A luz que o paladino havia canalizado, a energia que ele havia desencadeado, havia mudado algo dentro dele. Ele podia sentir uma presença fria e escura se agitando em seu âmago, sussurrando promessas de poder e domínio, tentando seduzi-lo para o lado negro. Ele havia destruído o Rei da Noite, mas ao fazer isso, havia se tornado algo diferente, algo perigoso. O paladino olhou para sua mão, para a espada ainda brilhando. A luz não parecia mais tão brilhante, o calor não tão reconfortante. Ele havia se tornado o receptáculo para o poder que havia destruído o Rei da Noite. Ele era agora o guardião da escuridão eterna. E enquanto o paladino ficava sozinho no campo de batalha silencioso, a sombra da vitória pairando sobre ele, ele sabia que a verdadeira batalha estava apenas começando. A batalha contra a escuridão dentro de si mesmo.